era do ferro. Tu me fere que eu te firo, quem com ferro fere, com ferro será ferido. E não difere classe, raça ou indivíduo, quem um ferro adere, com ferro será bandido. E quer saber o que eu penso dessa merda que me cerca a cada passo no espaço dessa terra? Nós estamos em queda à mercê da gravidade que se chama humanidade, atraindo novas guerras. A mídia compra uma ideia e boicota o que não visa os interesses de tudo que a ela toca. Entra, bota, bota, tira, entra, sai, vai, vem. Sai a Dilma, entra o Temer e o país tá nada bem. Mas também, o que esperar de um povo sem cultura no país da ditadura? Bolsonaro é a cura. Entra, bota, bota, tira, entra, sai, vai, vem. Sai Palocci, entra Padilha e o Sarney tá sempre bem. Ele contou pra você que acreditou na entrevista. Ele falhou pra você alterando a lei trabalhista. Tu elege, eles manja trilhões na dívida pública. Herege é quem manja triplica, passa a rúbrica. A súplica do povo implica no resultado. A tática do jogo é te manter alienado, alimentado do jornal, manipulando informação. Discurso é mobral, mas a real situação. Collor meteu a mão, pegou a grana do meu pai. House of Cards, outra mais pra CSI. Olho na cara, outro na nuca. Violência eles pratica, tiz no cara igual sinuca. Não temos um Mujica. Critica, pisca luz, bate panela, faz tumulto. Raciona, não tem luz, tamo no escuro igual um vulto. Vagando indeciso, sem ação nem resultado. Duas vidas é o que preciso pra viver aposentado. Estamos em recesso, vivendo no retrocesso. Acabar com o progresso, o lema no congresso. O circo dos horrores em Brasília foi montado. Deputados, senadores, posando de coitado. Salve, salve, pátria amada, salve o povo brasileiro. Eles de alma lavada, gastando nosso dinheiro. Faz um manifesto, chama tudo de ladrão. Que porra é essa de protesto com a carreta furacão? Nossa guerra fria tá mais quente do que nunca. Viva a polícia, malandro com olho na nuca. Moleque iludido já é dono de biqueira. Agora quem é mais bandido? Ele ou o seu Moreira? Professores querem piso, Sartori sem dinheiro. Te mandou um aviso que é piso na tumeleiro. O martelo foi batido, o abismo está bem perto. O inocente é detido e o errado virou certo.